life. He released his servants, the divine spirits, unto the lands. He spoke, I am that which has given you life. For a time, they brought life and happiness to the forest. Soon, the forest was visited by fate. The divine spirits created a beast in their own image. Elrum warned, that is the beast of knowledge, and it will someday bring temptation upon you. Thou shalt not associate with it. The divine spirits so promised, and gave birth to the beast of their own image. Such was man's beginning. Time passed, and the forest was again visited by fate. A divine spirit was seduced by a beast of knowledge, and so the promise to Elrond was broken. The spirit lost its divine power, and by the child of man and spirit, it was gained. This new power threatened Elrond, and so was divided into light and darkness. Olá, meu povo! Então, estamos aí pronto para iniciar uma nova série. Joga bem, o jogo pode ser feio, mas a animação aí é. Como é que fala? Nível do estúdio Ghibli, o mesmo que fez aí meu vizinho Totoro e a Viagem de Chihiro. Então, tudo que deu para entender aí. Normal. Pelo que deu para entender aí, parece que um espírito carcou uma humana aí. E aí geraram uma nova pessoa aí, o espírito perdeu os seus poderes. E só que aí o que aconteceu deu espaço aí para surgir o lado bom e o lado das trevas. Então vamos começar aí com o jeito de Cocon, a história do Mamayane, Mamaye, Mamaya, sei lá. Eu sou o profeta Nagiji. Eu vejo o futuro através das palavras de Deus. Eu sinto que antes de mim, aquele que levará nossa. Quê? A estatura de coragem. Esse é o caçador que está nossas lendas. O caçador que é conhecido como. Que nominho feio! Levante. Levante. Não fique deitado. Tá, mas como ele já tem o nome dele, eu vou deixar ele com o nome dele. A maldição não será removida até nós levarmos ao repouso eterno. Que possa a proteção de Aurin ser dele. Dele, assim, acho que do herói.
Festival do Pai, o som dos Minions alados, e então o começo do teste, da aprovação. O festival. The tune of a cocoon master is such an enchanting sound. You will be a cocoon master someday. Depois de tudo, você é filho do mestre do cocoon. That's the way it is. É o jeito que é. And as a Nagi woman, I will be your bride. But you know. Mas você sabe, Levan. Hey, you. Ei, vocês dois. Tá ficando meio quente aqui, se você sabe o que eu quero dizer. Louie, isso não é da sua conta, garoto. Caia fora daqui. Eu não sou uma criança, além disso, essa torre de vigia é minha responsabilidade. Eu tenho um trabalho, não como o seu estúpido mestre do cocum aí. Não se meta comigo apenas porque o festival amanhã, seus idiotas. Você é só conversa, é um idiota de dente de abridor. Caramba, qual é o problema dele? Oh, that's right. Some minstrels are coming to the village square tomorrow. Amanhã. I bet they'll have some great tales to tell. Pra contar. Let's invite Kelmar too, convidar okay? Kelmar também, certo? Well, we bem, better get é melhor some rest. Descansar. See you at the village square você tomorrow. Na praça da vila amanhã. Don't forget. Não esqueça. É que tipo, pô, você tá ali aquele íconezinho de você ter que apertar o botão? Por que que ela saiu falando sozinha sem eu apertar, pô? Eu achei que ia dar pra ouvir ela falar. E aí eu simplesmente traduzi o que ela tá falando e depois continuava a conversa. Mas não, ela é desgraçada, quis falar direto. Então, o negócio aí, a ceninha é bem uma ceninha típica que você viria nos filminhos do Estúdio Ghibli. Tem lá o Laputa, é a Cidade do Céu, o Castelo Encantado, o nome do negócio é Home Moving Castle, alguma coisa assim. Os filminhos aí que fazem a parte no estilo da Viagem de Chihiro. Meu Lar, Moinho, Torre de Vigia. Moinho de Silk. Tava feito um retardado porque essa porra desse controle já tá de sacanagem com a minha cara. É legal, né? A merda não configura o... E aí, ô senhor esquisito? Volte amanhã, todo mundo já foi pra casa. Hoje à noite estamos todos rezando para os nossos ancestrais. Sua família também, não? Eu vou rezar para que os insetos da seda que ajudam a gente aqui. Ah, mas que saco, cara. Olha que babaquice. Legal aqui, ó, tipo, não interfere aqui, mas quando eu entro no negócio, eu pensei, pô, pensei que, o negócio é automático, aí já vai lá conversar com o cara, mas não, é a bosta do controle sacaneando de novo. Então, vamos lá, minha casa, minha vida. Isso aqui. Cara, que bosta. Como é que... Para com isso, merda.
Tem hora que ele vai andando, tem hora que ele vai... Então tá aí, levante, 100 de vida, nível de captura 1, experiência, sei lá... Detalhes, arma, faca... Tá, com essa porra! Não, é que o controle não tá configurado pra usar o direcional. Se apertar triângulo, ele corre. X mexe com as coisas. Estranho. Em vez de ser triângulo para entrar no menu, é o bolinha. Quadrado não faz nada. Eu acho que isso aqui é um negócio de save. Fica parado. Fica parado, seu retardado. Mas não... A bosta do botão... Para com isso! Tipo, era só pra ele... E aí, velho? Welcome home. Bem-vindo ao lar. Hoje à noite é uma noite especial. Damos boas-vindas aos espíritos de nossos ancestrais. Mas seu pai pode ainda estar vivo lá fora. Então ele não precisará das nossas boas-vindas. Ao invés, eu rezo para que Deus da floresta por sua segurança. Eu sei como você esquece das coisas. Lembre de escrever coisa importante antes de esquecer. Você já está saindo amanhã de manhã, não é? Melhor ir para a cama então. Ah, não quis falar agora? Good idea. Boa ideia. Bem, então, doces sonhos, meus filhos. Sweet dreams, my son. Princesa Mononoke é um também. Nossa, é... Rickets has run away. He's run off, you know. It's all hearsay. It seems his heart was stolen by a naughty woman. And he ran off. His son is still so young. Too young to become a kaboom master. Run away, will you? Eu não entendi direito, alguma coisa de tipo, é muito jovem, fuja... Aí está você. O que você está fazendo? Você não disse que iria escutar... Ah, os ministrais. Que a Mar está esperando, então eu irei na frente. É, ministrel, nossa senhorita. Levante, você tá perdido ou o quê? Os demônios pegarão se você ficar andando aqui. Você é tão patético. Agora não sei se você tá correndo por causa da bosta do botão ou se você tá correndo porque o personagem corre. Garoto, você é de Cyrus? O que você está fazendo aí? Aqui? É um espírito? Sem o leão do Farel, Cyrus não terá o mestre de Cocum. Então, você é filho do leão do Farel? Bem, agora. Vamos ver como você lida com a sua linhagem. Thank you.
Vai virar um dragão? Mas a gente não... Só dá pra atacar, não... A gente não tem... item. Cacete? Não tem nem como ele ter chance, pô. Sem o poder de invocar uma besta mágica, você não é ameaça pra mim. Ah. Esqueci que os retardados falam sozinhos. Então, esse aqui é tipo um Pokémon do PlayStation. Wake Levante, up. Acorde. Nossa, eu devia ter mudado you o nome dele. Sleep, você gritou no seu sono na noite passada. Você está bem? Aren't you você going não vai to go ver see Mabu, today? Mabu hoje? Você não Didn't disse que iria? That you would? They are all Eles todos estão esperando you. Por você. É rápido, é terrível. It's terrible. There's a barulho de trovão vindo da floresta. Tem que ser os demônios. Oh não, Mabu. Mabu. Ela foi para a torre de vigia sozinha. Se for realmente os demônios, ela poderia estar em perigo. Vamos lá agora. Cara, eu acho que eu vou mudar o nome dele, que Levante é um nome muito feio. Poder de Chaka, a véia mais próxima de Deus? As bestas do conhecimento tocaram a miséria do grande pai. Eles liberaram a besta branca na floresta. Seu uivo é o requiem das almas. Tradição. Horda de insetos alados atravessaram a barreira divina e atacaram a vila. O que pode significar isso? Finalmente, o dia do julgamento de Aurim veio para Cyrus? Eu não acredito que a barreira divina de Geena segurará por mais tempo. Nós devemos agir. Você não acha, alto sacerdote Zagarai? Destruição frequentemente que as bestas do conhecimento. Esse poderia ser um ato do homem. Os minions da floresta não poderiam ter atravessado a barreira divina sozinhos. Quer que ele seja a causa, uma vez que os insetos voaram, muito do nosso povo caíram no sono do que eles não podem acordar. Devemos fazer alguma coisa. Eu me arrependo de dizer isso. Aqueles insetos alados são o Nibubu, os locustos do apocalipse. O pó espalhado pelos Nibubu colocam todos para dormir, retornando eles para a terra. Eu escutei que o império antigo do Geena Pali foi engolida na floresta pelo ataque dos Nibubu. É uma pena, mas nunca de novo eles acordarão. Uma pena, é? Como você ousa? How dare you?
A única razão que permitimos um andarilho como você viver aqui é porque acreditamos na magia divina dos Nagi. Mas você deixou nosso povo cair doente sem nem tentar ajudar. E ainda não fez nada. Então sua magia divina e feitiços era apenas enganação. O quê? Você disse que algum outro meio, tal como oferecer algum tipo de humano sacrifício para pacificar a floresta? Não dá ideia, mulher. Melhor ter que cortar a fonte do mal antes que venha para chegar a isso. Tudo teria sido necessário era um sacrifício. Tolice. A floresta não escuta os desejos do homem. Se você fala a verdade, então os espíritos malignos devem ser aprisionados uma vez por todas. Ambos, calem a boca. Agora, Garai, você está dizendo que não há meio de acordá-los? As almas, aqueles que caem em sono, andam no mundo dos sonhos. Para recuperar suas almas e retorná-las a seus corpos, yes, isso. That's it. A erva calabaz. Se somente tivéssemos a erva lendária, pode não curar a doença do sono? Bem, agora, Garai, você não é bendita nos meios da floresta? Chefe, o que você diz sobre mandar Garai para a floresta? O que você conseguiria? Eu apenas seria engolido e nunca seria ouvido novamente. E essa erva é dita curar a doença do sono. Bem, então, nos diga se há algum outro meio. Ou você vai sentar e deixá-los todos morrerem? Você sempre foi uma estranha entre nós. Qualquer sacrifício será o fim dessa vila. Tradição diz que o mestre do cocum deverá suprimir os demônios. Desde que o leão de Barel não tem mais, nós temos pouca escolha. Devemos mandar o novo mestre de cocum para a floresta. Cocum seria Kazuya. Garai, devemos fazer a união sagrada. Nós do Nagi nascemos para viver junto com os mestres do Kokun. Mabu não deveria fazer objeção. Tudo que pelo bem de Cyrus, estamos preparados. Assim, então está decidido. Convoque nosso novo mestre do Kokun, o filho do leão de Parel, e Mabu, a donzela da tribo Nagi. Faça eles irem para o hall do julgamento. É, foi a véia que salvou do ataque dos insetos, pô. Ela lançou um ataque lá de... o laço. Em ordem de curar a doença, a erva calabaz deve ser recuperada da floresta. Você é a criança na linhagem dos mestres de Kokun e Cyrus. Nesse dia da união sagrada será feita. Como sucessor do leão de Parel, você irá determinar o destino de todos nós. Eu acredito no seu pai, Rickett. Ele era corajoso e ainda gentil. Mesmo apesar que ele foi engolido pela floresta quando a maré da sorte mudou contra ele. Ele com certeza não era um covarde, como os aldeões podem ter chamado ele. Fique de pé e trabalhe duro. E eu desejo sorte no lugar do seu pai. Oh, sim. Você deve também cuidar de sua esposa.
Um marido devotado é a única salvação de uma mulher Nagi. Você entende que algum dia pode ser que a sorte esteja com você na batalha. Não quer dizer a força? Força esteja com você? De acordo com a tradição, aqui conduzo a união sagrada. Vocês estão prontos? Oh, Elrin, Deus da floresta, oh floresta, mãe de todos. Nós, as bestas do conhecimento, nascemos da floresta. Uma vez novamente nos dê, garanta aqui nesse dia, do qual toca e move os corações preocupados. Assim nós, as bestas, possamos viver em harmonia com a floresta. Ó tão sábio, ó tão sábio. Esse é o brinco do caçador, símbolo da sua chegada à hora. Contanto que você possua, você pode escapar da morte, mesmo quando derrotado na floresta. Esse é meu presente de adeus para ele que faz a jornada para a terra da provação. Agora então, escute bem vocês dois. Algumas pessoas temem os mestres do Cocoon e chamam eles de caçadores impuros. Muitos serão prejudicados por você. Não importa, você deve perseverar na sua luta solitária. Uma terrível provação espera mulheres dos Nagi. A infecção em seus corpos são o efeito colateral do processo de purificação do casulo. Eles são conhecidos como a maldição de Isla. No pior caso, isso pode causar a morte. Por favor, cuidem um do outro, na doença e na saúde. Amanhã, sua batalha solitária começará. Dorme bem nessa noite, assim você pode estar pronto para partir pela manhã. Venha para minha casa, devemos preparar o que você precisa para a sua jornada. Ganhamos aí o brinco do caçador. Ah, agora eu tenho que apertar o X para poder passar de coisa, né? Que é isso? É sede ceia? Ah, eu sabia que você estaria aqui. O que foi? Aposto que você está nervoso. Faça elevar. Então, muito aconteceu tudo de uma vez hoje. Eu estou acabada. Adultos sempre têm que ter do jeito deles. Isso é porque eu não gosto deles. Mas é estranho, não é? Por que somente as mulheres Nagis podem purificar? Mãe Garai diz que é o poder divino. Mas não parece que os aldeões pensam assim. Quem está aí? E quem está brincando com essa música horrível no meio da noite? Depois de tudo que aconteceu hoje, você quer que os monstros ataquem de novo? Alguma coisa assim? Você não tem que trabalhar amanhã? Vai pra cama já. O que você quer? Você deve estar assustado. Você deve estar assustado. Não passou da sua hora de dormir? Ou você está com muito medo para ir dormir? Eu já lhe disse, eu não sou uma criança. Tente não ser comida viva lá, durão, cara durão. Mas eu acho que não há nada mais assustador que Mabu. Ah, sou pirralho.
Você tá me fazendo perder meu temperamento, seu pequeno negócio. Well, we have an early start tomorrow. Temos que começar cedo amanhã. Melhor ir pra cama. And don't oversleep, e não durma demais, jovem mestre do casulo. See you tomorrow. Te vejo amanhã. According to tradition, I hereby proclaim your coming of age. Your bride from this day forward. Treacherous girl. Treacherous girl. Treacherous girl. Então, você está vestido como se tivesse se tornado um homem. Ainda você é além nada que o filho de um covarde, tal pai e tal filho. Aquela donzela Nag será deixada para trás quando você for morto na floresta. Que pena. Ah. Olha lá, o que eu falei? Isso aqui é tipo um Pokémon, mas a gente luta junto. Aqui ó, tem invocar, tem capturar, mas pelo visto a gente só vai poder lutar com ele. É, então, a gente tem escolha, vamos lá, tá na hora do duelo. É, pelo menos o bicho também não arranca muita coisa nossa. Ah, olhei as imagens, eu achei que ia ser mais feio, mas o 3D até que tá padrão para os jogos dessa época. É, não dá para capturar, então... Porrada! Você vê que o maluco é ninja, né? Você vê o jeito que ele segura a faca. Impressionante, você é mais capaz do que eu pensei. Do que eu esperava. Mas isso não é verdadeiro poder. Você acha que está pronto para isso? Lá, vamos nós de novo tomar o couro do cara, do homem do sonho. Ele fala que a gente tem que ter os monstros para nos ajudar em batalha. Agora vem lançando a bola de fogo de novo, que é pra mandar a gente pro espaço. Ah, mas agora a gente resistiu. Ah, não adianta nada, ele não tira a vida dele. Toma. Mas dessa vez a gente aguentou essa bola de fogo, cara. Ha, já derrotado, e você se chama de Mestre do Casulo? Você é nada além de um filho de um covarde. Vai, cara, solta seu limit break. White é. Branca é a besta do destino. Azul é a besta do que é correto. Mestre do Casulo Azul. É o Mestre Azul do Casulo? Agora era título, não era o cara falando. Wake up! Levante, acorde! Levante! O que, que eu tava pensando quando te dei esse nome? Você gritou no seu sono noite passada, você está bem? Are you all right? Desse dia em diante, você é o mestre do casulo de Cyrus. Você deve ser forte.
Agora, melhor seguir para a casa da Mãe Garai. Mabu já está esperando você lá também. É estranho. Ah, agora tá aqui. Oh, você finalmente veio. Eu tenho uma coisa que eu quero dar agora. Sente-se aqui. Logo você entrará na floresta como mestre do casulo. Na entrada da floresta, há quatro portões através da barreira divina. Para passar através delas, você deve ter a chave certa. Uma delas está aqui em Cyrus, e é a chave do portão do besouro. Louis, o guarda da torre, uma vez que você pega a chave de Louis, você deve ir para a profundeza da floresta do besouro. Outro mestre casulo vive lá. Pessoas chamam ele de mestre do casulo azul. Seu nome é Corys. E ele é um homem muito capaz. Acha a erva calabaz é importante, mas primeiro você deve aprender a lutar por si mesmo. Sem dúvida que há muito que você possa aprender dele, porque ele também é um mestre do casulo. Enquanto isso, eu juntei o que você precisará para sua jornada. Se você precisar de outra coisa, você deveria ir para a loja da cidade. Ferimento somente pode ser curado pelas ervas Mungort. Tenha certeza de ter o bastante. E não esqueça de se armar. Quando você estiver sem casulos, você pode conseguir mais de Mabu. Oh, sim, eu quase esqueci uma coisa muito importante. Essa é a flauta da captura. O som dessa flauta serve para ambos aprisionar e invocar os minions. Seu pai, Ricketts, confiou a mim ela. A reunião destinada foi. Ah, mas pode ser que em alguma outra hora eu lhe direi sobre isso. Flauta da captura. Isso aí tá parecendo uma malucarina, né? Mas beleza. Recebeu suprimento pra jornada. Oh, controle desgraçado, para com essa porra. E aí, mulher? So now you're going into the forest. Então agora você vai pra floresta. Não sei porquê, mas estou um pouco preocupada. Mas se o pior acontecer, você sempre pode usar o brinco do caçador para tornar em casa a segurança. Tem dia que o controle parece que está mais atacado, tem dia que ele... Cara, isso aqui eu tenho certeza que é pra salvar essa bosta. Eu tenho certeza que aquela porcaria ali é pra salvar, mas eu não sei como é que eu acesso ele. Eu já falei com o Louis, agora vá para a cabana da torre e consiga a chave para o portão do besouro. Da entrada da floresta, você achará a barreira divina, o portão da barreira divina. Então na floresta do besouro, aí tipo, eu não sei porque ela falou agora. Bem, talvez não dê. Então, me casei com você, melhor cuidar bem de mim agora. Ah, qual é? Só estou brincando. Parece estranho, não é? Eu acho que as coisas vão ficar realmente sérias logo. Tome cuidado lá fora. Tipo, as pessoas... O mestre do casulo é o salvador deles. Pra ele conseguir os negócios dele, ele precisa estar junto de uma mulher Nag.
E os dois são temidos pelo povo que eles têm que salvar. Pô, é sério isso que os desgraçados hostilizam eles? Wait a sec. Espera um segundo. Here. Aqui. This is a ring. Esse é o anel dado a mim Nagi pela chefe Nagi quando eu nasci. It's very special. É muito especial para mim. I should have given it eu deveria ter dado para você antes, mas eu estava muito envergonhada. When I wear this ring, quando eu uso esse anel, de algum jeito eu me sinto em paz. I hope it eu espero helps que you ajude too. Você também. Well, bem, take care, okay? Cuide-se, certo? Lágrima de riso. It's realmente really nothing, nada, but mas I'll be eu estarei pensando about em você. Nossa, tem bastante lugar pra gente ir. Bem, por enquanto eu não sei como é que se salva, mas tá aí, meu povo. Esse aí foi o início de O Casulo de Jade. Então, a gente teve uma breve história aí do, sei lá, como é que deu toda a merda aí. Tinha os espíritos, tinha as pessoas, os humanos são chamados de bestas. Um espírito carcou uma humana, e aí começou a surgir o negócio aí de bem e trevas. E aí o... Parece que os monstros atacaram, e só que das crianças nascidas surgiu aqueles que podiam controlar aí os monstros. E agora chegou a vez do Levante. Eu não sei, eu fico pensando se eu troco ou não o nome, porque foi uns 40 minutos já de jogo. E ele chegou a casar com a Mabu, que é uma mulher Nagi, e os dois são necessários para que ele possa enfrentar os monstros. E agora ele tem que ir a missão de ir conseguir a tal erva, não sei das quantas aí, para despertar as pessoas que entraram aí pro mundo dos sonhos e ficaram em coma. Então, próximo episódio, vamos aí para a cabana aí da Torre de Vigia para pegar a chave do portão e entrar na floresta. Para então a gente poder falar aí com o outro mestre aí, que é um mestre mesmo, né? Porque o nosso personagem mal começou aí a jornada. Mas tá aí, meu povo. Isso aí foi Jade Cocoon. Então, até a próxima. Tudo de bom e fui!